Olha que louco. Bora ver que bicho é esse. Assustador. Então, muita gente me marcando e perguntando se era um lobo-guará, uma raposa vermelha, e não. Isso é um coiote, um canis latrans. Aí existe híbrido, tá? Entre cães e coiote. Já foi feito, já. Mas veja, não é só o cachorro que tem algum tipo, uma espécie de vocalização, uma espécie de latido. O coiote tem, o lobo tem. O lobo-guará tem também, cara. Eu já socorri duas vezes o lobo-guará aqui em Macaé. Infelizmente, eles não estavam bem. Um foi atropelado, ficou numa clínica. E ele emitia uma vocalização que parecia um latido de um Rottweiler, cara. Muito sinistro. Mas não, isso aí não é um lobo-guará, é um coiote.